Vocês podem perceber, o trabalho de formiguinha feito pela Olinha Foco Pagou, trabalhando na construção do seu ninho, enquanto uma desce para apanhar o material, a outra fica no alto do juazeiro fazendo a construção do ninho. Vocês podem perceber, ela sai e chega várias vezes trazendo material para a construção desse ninho. Desce e sobe várias vezes. Sempre trabalhando com o bico para fazer a construção desse ninho. Desce e sobe várias vezes.